está começando agora aqui no Canadá. E já começa, né, com o que o Canadá sabe fazer, que é temperaturas mais frias. E é impressionante, porque chega Labor Day e a temperatura entende que tá na hora de cair. Então agora tá com sensação térmica de 14 graus e hoje a máxima vai ser de 20. E ontem a máxima era de 25, mas com uma sensação de 27, por exemplo. Então você tem uma mudança aí significativa. Mas vou falar aí um pouquinho como se adaptar, né, às mudanças que estão vindo aí pela frente. Bom, se você já acompanhou algum outro vídeo meu, talvez você saiba que eu gosto do frio. Eu não tenho problema com o inverno, mas com certeza é uma grande mudança, né, você viver aí 3 meses com temperaturas acima de 30 e começar a ver despencar e podendo chegar, né, no auge do inverno com temperaturas de menos 30. Então você precisa se preparar, né, para o que está por vir, e essa é uma forma que eu percebi que você para você se acostumar e você também se adaptar melhor, né, na sua vida aqui no Canadá. Uma estratégia que eu utilizo é ir fracionando o ano, né? Porque se você for ver a relação entre meses de calor, com os dias super longos, e os meses de frio, e para brasileiro agora 13 graus é frio, dá um certo desespero, porque essa proporção essa proporção não é injusta. Então, parcelar o ano, né, em pequenas etapas, em saber, né, como que é a temperatura, né, vamos dizer, em blocos, vamos supor, de 2 meses, e você, principalmente, entender o que você, tipos de atividades que você consegue fazer nesses blocos de 2 meses, por exemplo. Porque simplesmente se você vai do verão ontem, né, 25 graus, calor, tô na rua, e hoje acordou, viu que tá 14, não vou mais sair de casa, você vai ficar aí uns bons 8 meses trancados em casa. Então, nessa temperatura aqui, você ainda consegue ficar bastante ao ar livre. Você percebe que o sol está se pondo aí um pouco lá para as 8 da noite, então ainda você tem um tempo, né, de claridade bom. Começa a amanhecer um pouquinho já mais tarde, por volta de 6 e pouca, que faz com que no final de semana ou no feriado você fique um pouquinho mais, né, na cama, já que no auge do verão já começa a clarear assim antes das 6 da manhã. Então, se o quarto não for assim bem escurinho, você já logo quer levantar para começar o dia. Por exemplo, durante o verão, eu e meu marido, a gente gosta muito de andar de bicicleta. E esse ano a gente super aproveitou isso. Toronto tem muita, né, ciclovias e trilhas, e a gente fez isso bastante. Agora que começa a esfriar e começa a entrar, né, aí na estação de transição, começa, né, a chover mais, a temperatura já está mais baixa. Então, nossa temporada de bike, ela, né, começa a se despedir. E aí uma coisa, né, que eu coloquei para os próximos 2 meses, e que eu gosto também muito de fazer, é corrida. E esse tempo mais ameno, ele é muito legal para corrida.
Então, o que eu estou enxergando, o que eu estou planejando e programando é que para os próximos 2 meses, setembro e outubro, eu vou praticar corrida. Então, é colocar, né, algumas atividades que você consegue fazer, né, naqueles blocos. E eu acho que se quebrar aí o ano de 2 a 3 meses, fica bem interessante para você gradativamente se acostumando com as mudanças. Essa época do ano que a gente está entrando agora no outono, para mim é a mais bonita. Eu acho que é uma época muito legal de visitar o Canadá, quando você começa a ver a mudança da natureza, então as cores amarelo, laranja, vermelho. E é muito legal, tem várias trilhas assim no meio dos parques, e aí você vê, você fica imerso na natureza, é muito gostoso. Então a ideia, né, quando você mora em um país que tem as 4 estações bem definidas e bem diferentes, a ideia é não ficar pensando o que você não consegue fazer naquela estação, mas sim o que você pode fazer, o que faz parte daquela estação. Então agora, né, em todos os lugares eles têm bebidas tipo pumpkin spice, que é a base de abóbora. Eu sei que é um conceito meio estranho, mas o Starbucks é famoso por essa bebida, que tem bastante especiarias, tipo canela, cardamomo, e a base é um purê, né, de abóbora, ou seja, é bem docinho. Vai ser a estação, né, que agora é a colheita das maçãs. Então você consegue ir em fazendas fazer a colheita, e aí você faz, né, o apple pie, a torta de maçã. Então começa a ter esse gostinho aí, né, de algo mais aquela temperatura gostosa, de ainda ficar do lado de fora e você se esquentar, né, com uma bebida bem quentinha. Então eu acho que a ideia é ver e aproveitar o que você tem, né, o que cada estação tem para oferecer. E eu acho que aí é o segredo, né, para você manter o seu ânimo para os meses, né, que vem pela frente, os meses, sim, de mudanças drásticas, mas que você consegue ir parcelando e aproveitando a vida, que é, né, o que deve ser, pelo menos a minha forma de pensar, o objetivo da vida.